Fala pessoal, beleza? Quem fala com vocês é o Ícaro. Vocês acabaram de assistir mais um vídeo meu de batera tocando músicas de Symphony of the Night. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você curtiu esse vídeo, por favor, deixa seu like e compartilha aí com seus amigos. Para mais vídeos de covers também tem aí em cima aparecendo para vocês. Clique em qualquer vídeo aí pra vocês assistirem mais cover de vários clássicos que eu fiz. Top Gear, Power Ranger, Mega Man, entre vários outros. Então basicamente é isso. Obrigado por vocês assistirem esse vídeo. Um beijo, um abraço, valeu e fui!